Apis que gosta muito do própolis da abelha mirim. Ela tá frenética tentando retirar o máximo quantidade de própolis dessa caixa de abelha mirim. E ela já vem aqui com uma certa frequência fazer essa coleta. Dá pra ver que ela está bem interessada nesse produto. Esse horário costuma estar um pouco mais quente e o própolis está mais macio, mas hoje não está tão quente, então ela está tendo uma certa dificuldade. Mas ela não desiste.